filho da puta! Já era pra você!
Tem uma mensagem de socorro vindo da área dos fãs. Aquilo lá deveria estar vazio. Pois é, eu vou dar uma olhada. Thank you.
não é a aparência deles, é o cheiro. Por favor.
Por favor, nos ajude. Encontrei um cartaz promovendo um tipo de desafio. Já ouviu falar disso? Troy? Tá me ouvindo? A Troy não está disponível, meu amigo, mas posso te explicar o desafio com prazer. Eu sou o Bozak e meus desafios estão por toda a cidade. Leia as descrições e faça o que está escrito. No fim, você será recompensado. Você tem tempo demais sobrando. Eu tenho os meus motivos, e você tem os seus para aceitar os desafios, não? Thank you.
podemos oferecer equipamentos eletrônicos e munição em troca de remédios, alimentos e alimentos. Yeah! Tem mulheres e
mulheres e crianças aqui. Nós podemos oferecer equipamentos eletrônicos e munição em troca de remédios, alimentos e água potável.
arma! Tá com medo do quê, cara? Me enfrenta como um homem! Ei, eu estou com uma oferta especial agora mesmo. Você tá indo? Isso ainda não acabou, não! Eu tô aqui. Vamos acabar logo com isso.
Eu tenho um negócio para você, amigo. Se está procurando comida, vai ter que esperar e pegar sua ração, como todos. Não é por isso que eu tô aqui. Eu sou o Crane. Sou um runner. Tem alguma coisa que eu deva procurar por aí? Estamos em falta de tudo. Comida, água, remédios. Você não espera que a cidade velha seja mais pobre do que as favelas. Mas é. Tenho que admitir. Isso me fez pensar sobre os rumores a respeito de um grande depósito escondido em algum lugar da cidade. Pena que a única pessoa que saberia se é verdade é Tabith Erdal. Mas você não vai conseguir nada com ele. Onde eu o encontro? Pela cidade. Ele não é perigoso, ele é só... difícil. Ele é o antigo secretário da cidade, e ele pode ser extremamente burocrático com relação a essas coisas. Tente não matá-lo. Mas se você tiver que matá-lo, eu vou entender perfeitamente. Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer até o amanhecer. Thank you.
Alguém está tentando ajudar ele. Mata ele! Eu ainda não acabei. Não me deixe morrer aqui. O que é isso? Te devo uma. Vou acabar com você!